Aí galera, boa noite. E aí galera, beleza? Muito boa noite. Falando de Assis Bezerra aqui. Vou mostrar pra vocês aqui o nosso. Nós compramos, velho. Papai comprou, na verdade. É. Agora nós estamos aqui com o novo material aqui pra trabalho, ó. Nosso tripé da ratinha, luz. Né? Vai ter uma luz aqui. E vai ficar mais iluminado de noite, galera. Certo. Isso aí, ó. Aqui um exemplo aqui, nós temos um controlezinho aqui, ó. Ó, eu vou usar e gravar. Mudei, mudei. Vou mudar aqui pra vocês. Muito gráfico. Aí, ó. Amarelo. Mais amarelo. Marrom. E azul. Azul, velho. E agora? Potência. E agora? Pessoal de Natal, viu? Agora nós estamos aqui no nosso sistema aqui, também outra coisa aqui, ó. Nós compramos aqui um videogame novo aí, ó. Aí, né, você fazendo um split. Cuidado, ó. Hein? Show. Vou começar a jogar agora isso aí. Vou começar a aprender a jogar. Aqui, ó. E bota um acesso novo aí, ó. Isso aí. Novo. Agora comprou também. Comprou também. E agora? Vamos jogar aí, tudo vários jogos. Não é dinheiro do YouTube não, hein? Não é dinheiro do YouTube não. É não, é dinheiro suado. Agora vai. Por enquanto, é suado, por enquanto. Oi. É a habilidade do rapaz aí, ó. Hein, hein? Todas. Se liga, se liga. Show de bola. É. Galera, galera, inscreva no canal, dá um like aí. Vamos postar esse vídeo aqui e vamos postar nós jogando os nossos novos jogos aí. Beleza? É isso aí, vai ser muito massa. Valeu. Se inscreve no canal. Tá aí, galera, ó. Agora o nosso vídeo vai ter mais qualidade ainda. Muita qualidade. Valeu? Fomos! Fomos. Galera, beleza? Aqui que tá falando pra mais um vídeo. E hoje, eu galera, falo. Vamos jogar aqui. Espírito FIFA! É isso aí! Vamos mais um papai aqui. Vamos falar de Assis Bezerra, vamos jogar aí. Mais uma gameplay aí. Vamos lá, eu sou o. Eu sou o Brasil. Né? Dois. Eu sou o controle. Não, eu sou dois, ó. Tá bom. Eu tô desse lado aqui, eu, ó. Não. Eu tô daquele lado. É do mesmo lado. Porra, que é. A gente tava sentado, mano. Então simbora, galera. Já fui no Brasil ali, ó. Tô de boa. É o Brasil. Vou gravar expressa pra rivalidade. Vamos lá, galera. Vem, galera. Vixe! Pegou! Ei, galera, nós estamos só treinando, tá tentando. Mas ainda nem sabemos, mano, como é que é o jogo, mano. O jogo é novo, tá ligado? A gente tá só. É o gol, eita, véi! Foi eu que fiz, hein? Meu Deus! Eu replay, galera, replay, aí, hein? É legal. Valeu, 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 valeu. Tá tudo... Opa! Festa, né? Se não agora sim, vai ser bom, hein? Ui! Deixa o like aí, ó. 5x6. 6x5. 5x6. Show! Mas muito massa, muito massa. Tchau, galera. Deixa o like. Tem mais jogos aí. Tá chegando mais jogos aí, massa.